gente, tudo bom contigo, minha? Hoje eu vou fazer um vídeo mega legal de slime com amido de milho. Que uma vez eu fiz um vídeo, mas eu não postei ele. Ou postei no canal antigo. Não vai lá ver, tá vendo esse aqui? Que é como fazer uma bubblegum com amido. Eu acho que vira uma bubblegum, então vamos lá testar, né? Então vamos lá, gente, meu amido tá novinho. Cores shorts, tá, gente? Só pra usar. Aqui, ó, tá novo. Vamos lá, vamos começar preparando a slime. Não vou fazer muito grande, não, gente, pra não ter polêmica, né? E eu que ganhei essa cola faz muito pouquinho tempo também. Então, vou pegar aqui a espátula. Acho que tava com o décimo slime, não tem problema. E, gente, agora, como eu fui ver no meu vídeo, que foi no outro canal, eu nunca trouxe aqui pra vocês esse vídeo, eu peguei aqui a cola normal, ó. E agora eu vou pegar... o ativador, que tá azul, gente, porque tava no pote de slime sujo. Mas antes, a gente corta só um pedacinho aqui da boca, do saquinho. Gente, fez duas bocas, mas tudo bem, não tem problema. Então, gente, pode colocar bastante. Eu vi no vídeo que eu coloquei bastante. Então, vamos colocar bastante. E, gente, a amido é bem baratinha. Eu paguei 3 e pouco em 200 gramas. É, não é caro nem barato, gente. É um preço muito legal pra um amido. E não é da Maizena, é daquela marca lá do dia mesmo. Baratinho esse amido, gente. E é mega fácil de ter em casa. Eu não tenho em casa porque a minha mãe fala que é coisa que... que ela não usa muito, gente. Que ela faz comida mais naturebs. Mas tudo bem. Ó, já vai ficando mais grossa a cola. Tem que misturar muito bem pra não ficar com pelotas. Gente, a cola fica bem cremosa. Parece que colocou espuma de barbear. Mas eu ainda não coloquei a quantidade que eu coloquei lá no dia. Agora vamos guardar, porque agora já foi bastante. Já foi a quantidade que eu fiz lá no dia e mais um pouquinho. Gente, eu lembro porque eu fiz o vídeo, tipo, eu vi o vídeo, sabe? Também. Mas olha, tá? Olha isso. Ó. Nossa, Senhor, Pai Eterno. Gente, tá cremosíssimo. Ó, olha isso aqui, tá parecendo muito um chantilly. Ela fica meio amarelada. E ela engrossou muito, gente. Tá parecendo uma massa de bolo real. Esse amido aqui, gente, é mega bom pra fazer. Eu comprei ele hoje, acabei de chegar no mercado. Vamos limpando. Olha a textura. Calma aí, vou tirar essa xuxinha aqui. Olha isso. Acho que ela vai ficar butter. Mas lá no dia eu falei que ficava bubblegum. Então... espero que eu não tenha mentido. Ah, acho que eu não menti, gente, porque eu sou muito honesta no canal, porque eu não gosto de inventar mentira pra vocês. Olha, eu já vou ir mexendo com a mão, não. Eu já tô... gente, eu vou pegar essa... gente, e lembrando que o amido é uma versão barata do talco, tá? Mas também tem talco bem baratinho, gente. Por essas bandas aí. Nossa cidade deve ter um talco bem baratinho também. Porque aqui na minha cidade tem um talco bem baratinho, mas eu não compro eles ainda. O tênis pé, ele não é muito legal pra fazer a bubblegum. Por conta que ele ativa. Então, se você colocar muito, muito, muito igual, tipo, os youtubers falam pra você colocar talco, ele vai endurecer tu slime, tu slime com a pedra. Pra ela virar bubblegum, você ainda vai ter que passar por um processo muito grande.
Você vai ter que pegar uma cola muito líquida, tipo essa daqui do Koala, que é maravilhosa, gente. Eu amei essa cola. Você vai ter que pegar uma cola bem líquida também. Vai ter que adicionar água, vai ter que adicionar creme, vai ter que adicionar um monte de coisa. Depois ela ainda vai ficar dura, ainda você vai ter que adicionar pasta e hidratante pra ficar uma bobogã. Essa aqui não ativa, tá, gente? Não ativa. Então vai misturando. Ó, gente, vai misturando muito bem. Tem que misturar muito bem. Ai, meu Deus. Tem que misturar. Nossa, tá muito azul, gente. É muito feio esse ativador. E ele ainda tá com glitter. É, não é feio, né? É estranho. Agora vamos. Ainda tem um aniversário hoje, mas eu não vou com essa roupa. Porque essa roupa que eu fui no mercado, que ela é um vestido de daquelas mangas que você tem que usar com top, sabe? E, gente, agora vai misturando mega bem. Então, gente, olha como ficou. Ainda não tá totalmente pronta. O meu ativador, gente, tava muito ruim. Ele encheu de bolinha. Porque o Borax não tá totalmente lindo. Mas, ó, estica. Mega Bubble Pop. Só que ela ficou meio butter. Porque, no caso, eu tinha deixado descansando também, entendeu? Então, gente, se ela ficar melhor depois dela descansada, eu mostro no meu Instagram. Mas vamos pro ASMR. Então, gente, olha como ela ficou maravilhosa. E olha como estica, né? Além de esticar, gente, ela é mega flip. Então, ela estica muito. Faz bubble pop. Clique bastante. E ela tá começando a ficar mais lisa.
Mas eu vou misturar muito, muito ela aqui no vídeo. O vídeo vai ficar muito longo. Então, eu posso fazer um vídeo só mostrando ela. E também, quando vai ser mostrando a minha nova coleção de slimes. E também, vou fazer um vídeo muito, muito legal, gente. De... lá no meu Instagram também vou mostrar ela. E também vou fazer um tour atualizado pelas minhas coisas de papelaria e nas minhas coisas de slime. Então vai esperando, gente, que ela também vai aparecer lá no meu Instagram, que vai estar aqui na descrição, aqui embaixo. Então foi esse o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Gente, se você já gostou, já deixa o seu like. Se inscreva no canal. Pra gente bater nossa meta de 45 inscritos. E eu tô muito feliz se a gente bater essa nossa meta. E olha que legal. E ela faz muito clique também. E também vai lá no canal da minha irmã, que é Nicole Alves, que também vai estar aqui na descrição o nome do canal. E vai no meu Instagram, que também vai estar aqui. Então foi esse o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe o seu like, se inscreva no canal. Um beijo.